arriscou, tentou o lance, levantou na boca do gol pro Binho, tenta a jogada, batida, e que golaço! Gol! E que golaço de Binho, camisa número 9! Aos 40 minutos, 40 e 50 deste primeiro tempo, o Penharol empata aqui no Estádio da Colina. Lá vem Pede, linha de fundo, cacimba do Madonna, cruzou We'll be right back.